Olá pessoal, confira mais uma dica do nosso canal. Fala, socorristas do canal! Pintou... Essa semana está sendo uma semana de Descubra o Defeito. Pintou um Descubra o Defeito diferente. Quer dizer, diferente. Diferente no sentido de que é inédito no canal, apesar de ter vídeos sobre o assunto. Consul Facilite CWC10. É a Facilite 10 kg. Por acaso é a minha. É bom quando apresenta o problema em casa, que aí a gente já aproveita e faz o vídeo, né? Mas não, foi o seguinte. Eu recebi uma dúvida de uma pessoa do canal, que a máquina fazia barulho de helicóptero. Olha, já tive tantos barulhos diferentes, né? Geralmente a gente fala, barulho do metrô passando dentro de casa, né? Barulho, ronqueira, a máquina tá roncando. A máquina tem um gato miando, mas a do helicóptero para mim foi inédita. E eu reparei que a minha máquina tem o barulho do helicóptero. Então, dá uma conferida no vídeo do barulho e deixe o seu comentário do que possa ser esse problema. Essa semana eu não mexi nela não, só fiz o vídeo do barulho. Mas na semana que vem eu vou dar uma olhada nela para a gente descobrir o que pode estar fazendo esse barulho de helicóptero dentro da máquina. Dá uma conferida no vídeo. Tchau, tchau. Olá, socorristas do canal. Domingo de chuva, e vamos a mais um Descubra o Defeito. Esse aí é inédito também. Consul Facilite 10 kg com barulho. Acompanhe o vídeo.